eu vou pagar R$8 em cada caixa, que é pra vir as caixas abençoadas. Vou comprar logo 50 caixas. Aí, ó. E a gente vai lá que eu vou provar pra vocês quem é o verdadeiro rei do Profit. Bora. Eu dou 10 caixas pra vocês. As 10 primeiras caixas é do chat. As 10 primeiras caixas são do chat. Primeira caixa do chat. É, eu não vou sortear skin bosta. Só vou sortear se vier coisa boa. Vamos lá. Vamos lá. As 10 primeiras, o que vier de bom é seus. 2. Aí, Saulo, usa eu de cobaia. Tenho cara de rato. Meus amigos, o negócio tá ficando mais avançado, né? Tenho cara de rato. JR Lins, temos um desafio, JR Lins. Chevy 2K acabou de me desafiar aqui a um mix valendo 100 subs. Ou seja, eu tô montando meu time aqui e eu te convido pra fazer parte desse meu time. Tô na orelha do Fer aqui, quero a camiseta logo. Eu também quero, velho, tá maluco. Ô, meninha, eu vou no Major, eu já comprei tudo. Eu vou levar minha noiva, minha mãe e meu pai pra passear na Europa. Porém, eu conciliei nos dias do Major. Eu vou. Meninha, você... Oh, God, God, God. Meninha, você anima aí no Major? Fica o convite, Bélgica. Catoto, obrigado pelo subir. Manda antes de abrir a caixa, mandei já. E agora eu vou ver. Não veio a knife, mas veio uma glockzinha aqui. Eu não vejo ninguém usando essa bosta dessa glock. Ninguém. Faca porque tá em português, é mesmo. Mike, obrigado pelo sub de presente, meu lindo. Faca. Agora no modo rápido, uma. Pum. Good. Good, ok, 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 ok. Float 0,20, ok, ok. Modo rápido de novo. Agora é a faca. Agora é a faca. Mano, o bagulho é CSGonete mesmo, velho. O bagulho é CSGonete. Deixa eu abrir aqui. Calvo, cupomzinho calvo, sem doleta, bora. Sem doleta, cupom calvo. Cupom calvo me dá 40% de bônus, pá. Bora. Mano, CSGonete, vocês estão ligados que não tem erro, né? Só quando dá merda, aí tem erro. Aí, pagamento feito com sucesso, né? Existe um mundo? Ó. Ó, uma paracord de fade, hein? Quem confia? Quem confia, digita 1. 17%. Quem confia, digita 1. Ó. 2. O Mena digitou 2. O Mena, eu vou provar pra você, Mena. Vamos lá, ó. 100 dólares vai virar 500 com um clique. Fé em Deus. Foi. Chama, porra! Tô falando. A Valve é hippie. Na Valve é hippie, irmão. Na Valve é hippie. Nossa senhora, tão pertinho, tão pertinho. Na Valve é hippie. Mas no CSGO.net, nós recupera aqui, ó. Dragon Lore que eu peguei ontem, tá ok? Aí, ó. Ah, mano, aqui, ó. Cupom CALVO! Calvo. Por que calvo? Porque o chat quis calvo, né? Porque eu nem calvo eu sou. Tá, pô, que é uma entradinha de nada, tá ligado? Calvo é quando a pessoa é muito calva. Eu sou muito calvo, guys. Chat, eu sou muito calvo. Não, eu sou muito calvo. Ué. Ainda não. Viu? Não é muita calvície isso que eu tenho. E é bem proporcional, é simétrico, ó. Ó. O dedo não vai passar um pro outro, ó. Ó. Ué. Opa, chegou a faquinha. Ulala, chegou. Chegou a faquinha. Nueva de fabriqueta. Galera, 1.000.000% fade. Ó, tá aqui no inventário já. 100 dólares virou 3.100 reais. 3.100. Valve, vai tomar no cu. Você me ripou, mas o CSGO.net me ajudou. Tá. Tá bonita ou não tá? Tá bonita, velho. Tá bonita. Vamos ver aqui o floatzinho, velho. Vamos ver o floatzinho dela, como quem não quer nada. 0.03. Float 0.035. Ok. Ok. 67. Paracord. Ok. Paracord. 67. 90. 94% fade, irmão. Chama. Meus amigos, que faquinha top. Mano, olha essa paracorde. Ainda joga de uma mão pra outra. Ó. Joga.
Jogou. Meu Deus do céu. Que faquinha absurda. Só uma coisa que eu falo, velho. Vai tomar no cu, Valve. Vai pra puta que pariu. Sorte que eu tenho CSGO.net. Sorte que eu tenho CSGO.net pra conseguir pegar essas skins e a top. Que a Valve... A Valve não me dá nada. CSGO.net, cupom calvo. É isso que vocês estão vendo na minha mão. Mano, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Olha a faquinha. Olha direito essa faquinha. Deixa o like, se inscreve no canal. Usa o cupom calvo no CSGO.net. Eu vou indo nessa, ó. Eu vou indo nessa. Um beijão do salvo pra todos vocês. E fui, tamo junto, beijo.